Já tive família. Uma esposa. Que coisa linda. E um filho. E os enterrei junto com todos que eu conhecia. Não! O que aconteceu comigo? Estou morto? Você foi banido da morte e agora vaga entre os mundos da luz e das sombras. Estamos unidos, Talion. A minha vida e a sua. Quem é você, Espectro? Eu moldei a história da Terra-média. Eu forjei os Anéis do Poder. Celebrimbor, o maior artesão da Segunda Era. Sauron o enganou para que forjasse os Anéis. Ele torturou você e seu povo. Talvez essa dor seja o que nos une. Devia ter morrido com a minha família. Pensei que desejasse vingança. Mas há apenas um modo de encerrar o ciclo. Derrotar Sauron. Chegou a hora de um novo anel. O mundo dos homens está acabando. Tudo eu vi. Tudo eu senti. Nas chamas da Montanha da Perdição, um guardião e um espectro, unidos na morte, forjaram a única coisa que desafiaria o Senhor do Escuro: um anel do poder. Mas o poder pode cegar quem o busca, e mesmo o mais forte dos elos pode quebrar. O futuro que vi não pode se concretizar. Celebrimbor! A morte o chama de novo, guardião. Como responderá? Talion, isso é tão lindo. Onde encontrou? Ainda tenho alguns amigos em Gondor. O que houve, meu amor? O passado é o passado. Nada pode mudar. Temos que deixar este lugar. Temos que ir agora. Tarde demais. Já estamos mortos. Não! O Espectro o chama. Eu o chamo. Espectro! Onde está? Ele o chama. Talion.
Eu vou achar você. Venha. Preciso fazer silêncio. Ele espera. Mas quanto tempo? Esses orques preparam-se para a guerra. Este lugar me dá calafrios. O caminho foi longo. Eu também. Mesmo quando ele batia, você sabia que era porque ele queria que você fosse menos velho. Ficava de guarda. Agora dorme em patrulha. Eu sou igualzinho. Peguei no sono no posto. Talion. É o maldito Thor. É você e eu agora. Você vai se cansar e... Aranha aqui, aranha ali. Se alguma dessas... Temos que vencê-la. Já viu dois pele moles tentando lutar um contra o outro? É uma coisa ridícula. Está limpo. Vou ter meu próprio exército um dia e vamos exterminar. Acho que houve uma. Globe nojento. Está limpo. Melhor procurar ou vamos nos juntar a ele. Celebrimbor, o que foi que fizeram com você? Você nos fez esperar. Liberte-o!
Aranhas não abrem mão da presa, guardião. A menos que haja um prêmio maior. Chamei-o aqui por um motivo. Devolva-o a mim. Agora! Você tem coragem para um homem. Mas não é a sua espada que o salvará. Quanto está disposto a sacrificar? A sofrer? Eu já sacrifiquei tudo. Não tudo. Ainda não. Você quer o anel? Você me daria o anel pelo espectro? E eu ficarei ao lado dele na sua teia. Eu sou Laracna. E minha moeda é a verdade. Eu também não o entregaria. Impressionante, guardião. Deve valer algo para você. Vá até seu fantoche antes que ele morra. Você nos condenou, Talion. O poder dela já era grande e você deu a ela o meu. Eu coloquei minha energia vital naquele anel. Então precisamos recuperá-lo. Laracna! A guerra que veio travar não é aqui. O anel foi perdido. Concentre-se em Minas Ithil e nos exércitos do Senhor do Escuro que a cercam. Concentre-se no Palantir. Sauron não vai parar até ter toda a Terra-média dominada. O Palantir deve ser protegido. Preciso saber se a visão de Laracna é a verdade. A aranha nos mostrou a verdade. A última fortaleza de Gondor em Mordor não pode cair.
O Palantir é nossa missão. Precisamos pegá-lo antes que caia nas mãos de Sauron. Os seus exércitos serão invencíveis. O destino da cidade não importa. Não vou deixá-los serem mortos como meus irmãos no Portão Negro. Precisamos fazer algo. Eliminar os capitães deve ganhar algum tempo para Gondor. E eles podem levar-nos ao Palantir. Precisamos achar um delator e fazê-lo falar. Aqui embaixo. E esperando o quê? Pronto. Mente fraca. Quem lidera a busca pelo Palantir? Que lidera a busca está na Cidade Baixa. Então ele irá mais adiante. Palantir, Palantir. O que? Você é meu. Eu gostaria de deixar a cidade inteira sem cansar. Mas o rei Bruxo não receberia nenhum prêmio. Pera! Os malditos Oprah vivem aqui há muito tempo. Está na hora de levarmos a luta aos Oprah. Que ele estava morto? Ele tá! Talion o arco. A situação não é boa para os gondorianos. Temos que ajudar. O Palantir é um artefato poderoso. Se acaso nós o tivéssemos, poderíamos virar o jogo. Você devia ficar de boca fechada. Agora a gente está preso. Não.
descer até o meio do nada pra não matar. Vai sobrar muito. Temos que atacar os capitães. Está perto. O mundo espectral revelará sua presença. Gund. Sua missão é pegar a Pedra Vidente. Ela é azul, redonda e é nossa. É um artefato poderoso, rapazes. Vocês têm que trazer até mim, mas sem tocar, para não ficar com a cabeça embaralhada. Acabou. Aqui é Minas Morgul. E Minas Morgul come a sua espécie. Gund. Por que está aqui sozinha? Meu grupo ficou preso na Cidade Baixa durante a noite. Quantos deles haviam? Não bastante. Minas Ithil ainda resiste. Estamos para perder a Cidade do Meio, Guardião. O portão será fechado se ainda não foi. Precisamos chegar lá o quanto antes. Estarei logo atrás. Espere. Qual o seu nome?
E Drill? Talion. Não fique pra trás, Talion. Perdemos homens demais hoje. Ouviu isso, guardião? Estão fechando o portão. Então vamos abrir caminho até lá. O sargento Tarandor vai precisar da nossa ajuda. Vamos! Você foi massacrado! Pensamos que era o fim. Não sei quem é você, mas muito obrigado. Isso é igual à visão de Laracna. Se Sauron conseguir o Palantir, toda a Terra-média irá sofrer esse mesmo destino. A coisa não está boa. As coisas não estão bem há semanas. O sargento Dagor e seus homens estão na arena. Devemos ajudá-los. Tá indo pra onde? Perdemos a cidade do meio. Vão para o portão. Continue. Cobriremos a sua retirada. Recuar para a cidade alta. Atrás de você! Matem! Vou botá-lo de volta no chão! Perdemos a cidade do meio! Estamos recuando! Vai, vai! Os brutos! Demônios miseráveis! O Dark está se escondendo por aqui! Sargento Dagor, estamos recuando! Perdemos a cidade do meio! Não antes de acabarmos com esses brutos! Estão fechando o portão! Mexam-se! Mexam-se! Cortar sua cabeça! Pela árvore branca! Rápido, guardião! Que tipo de nome é Minas? Hã? Não vou demorar. Vá. Mande os arqueiros darem cobertura. Essa guerra não é está morto. Sua hora chegou. Pela lateral. Longe dessa chama aí. Você escolheu o puro ou errado. Meu povo protege o morrer igual o resto.
Perdemos a cidade do meio. Os fizemos pagar por cada centímetro de chão, mas agora eles a tomaram. Nosso destino será decidido aqui. A muralha interna é mais forte e temos o dobro de arqueiros. Não seremos páreo para o seu efetivo nem ferocidade. O nosso povo já resistiu às forças de Sauron antes. Mas coisas foram perdidas para sempre. Sim, claro que foram. Vá para o grande salão. Proteja as relíquias. Meu lugar é aqui. Garanta que serão levadas para Hennethanun. Isso é uma ordem? Precisa entender. Temos que proteger o que é mais precioso, custe o que custar. Sim. Isso é uma ordem. Então será feito. Mas voltarei à muralha antes do próximo ataque. Um guardião do Portão Negro? Ouvi que todos haviam morrido. Ouviu a verdade. Se veio lutar por Minas-Ithil, o guardião. Quais são as posições, general? Reporte-se ao Capitão Baradun. Não vim para o seu exército, general. Vim pelo Palantir, para mantê-lo salvo. Proteja a cidade e o Palantir estará salvo. Porém, nossos grupos de incursão caçam capitães inimigos na Cidade Baixa. Quer espalhar terror entre os inimigos? Sim. Está na hora de sentirem medo. Os homens estão reunidos, general.